Hoje, a Secretaria da Saúde liberou a volta dos treinos físicos presenciais dos clubes de futebol profissional. A permissão não vale para os atletas das divisões de base. A autorização da CESA não liberou ainda os treinamentos coletivos e nem a disputa de partidas oficiais ou de amistosos. Os clubes paranaenses entraram em campo pela última vez no dia 15 de março. A expectativa da federação é de que, dependendo da evolução da pandemia, a fase final do campeonato possa recomeçar na metade de junho.